Beleza, pessoal? Vocês viram então na aula passada que a gente já está bem adiantado quanto a essa questão aqui, né? Ou seja, os dados estão no servidor, vamos ver aqui, né? Os dados estão no servidor, certo? Só que os dados de cadastro, não os dados da palestra. Por quê? Porque o cara não está na palestra, ele não chegou no evento, né? E aí, como que a gente vai começar a implementar essa parte do evento propriamente dito? O cara chegou no evento, né? Então, para que vocês possam acompanhar, entender como um todo, eu vou acrescentar mais. Eu acho que aqui parece que não cabe mais item box, né? Mas tu olhar aqui, tu vai ver que ainda tem espaço. Então, por isso que a gente vai utilizar ainda esse espaço aqui para a gente poder estar adicionando mais alguns itens. Até tu pode vir por aqui, ó, mesmo, ó. List box, botão direito, ADD, list box, item. Certo? Aí ele vai estar aparecendo. Pode clicar então aqui. Onde é que está aqui? É o 12. É o que está bem lá embaixo, tá ok? Então o que, que nós vamos fazer, pessoal? Veja que nós temos um iBeacon aqui, estão vendo? O que, que eu vou fazer? Quando eu entrar, eu por enquanto só quero fazer isso aqui, ó. Eu vou fazer com que este list box 12, que é o que a gente adicionou agora, ponto text, ele receba então que a pessoa está no evento. Veja que por enquanto não estou mexendo em nada com relação ao banco de dados, tá, pessoal? Esse aqui é, então, botar aqui então, foi ou está no evento, né? Foi no evento, pronto. Foi no evento, ou seja, ele foi aqui no evento, tá ok? Foi. Está no evento. Ok? Isso aqui, pessoal. Vou botar aqui. Isso aqui é iBeacon, né? iBeacon, para saber que essa informação veio do iBeacon. Então, pessoal, se ele entrar, eu quero que ele mostre então, que ele foi e está no evento. Agora, se ele sair, eu quero que ele diga então que ele foi, mas não está no evento. Foi, mas não está mais, né? Ele já saiu do evento. Não está no evento, ok? Beleza? Foi, mas não está no evento. Aqui, foi, mas não está. Não está mais. Que daí fica bem certinho aqui o que nós queremos implementar. Então, pessoal, o que, que nós vamos fazer? De qualquer forma, nós vamos partir do princípio, né? Que ele não está no evento, tá ok? Então, esse último camarada aqui, vou dar aqui um F12 aqui, a gente vai partir do princípio, pessoal, que ele não foi e não está no evento, né? Então, a propriedade aqui, ó, o text dele, por default é não foi, né? Não foi, né? E não está. Pronto. Ele nem foi e nem está no evento, tá ok, pessoal? Essa aqui é a minha ideia inicial. Vamos rodar esse aqui, então. Vamos rodar ele. Eu já vou vir aqui, eu já vou apagar esse camarada que nós temos aqui dentro. Certo? Onde é que nós temos aqui? O banco de dados. Tá? Ah, aliás, a gente pode... Não, vamos apagar para a gente fazer uma coisa bem de teste mesmo, de passo a passo. Né? Veja que eu não tenho aqui. Eu vou vir aqui, vou apagar esse cara aqui. Ok. Beleza, agora só nós aguardarmos. Buenos, caiu aqui, então já fez o deploy e vamos testar aqui, né? Então, vídeos nele. Aí é o seguinte, vamos dar um ok. Então vamos lá, então, está o servidor? Não está. Foi no evento? Não. Certo? Ó, não foi, não está. Estão vendo aqui? No servidor? Ainda não, daqui a pouco vai estar, né? É um novo registro. Está no servidor? Sim. Por quê? Porque agora ele já gravou os dados. Mas olha só, foi no evento? Não. Está na palestra? Não.
Não foi, não está. Veja que esse cara aqui vai ser manipulado pelo iBeacon, certo? Então vejam que se nós olharmos aqui o nosso banco de dados, está ele, ó, N, N. O que eu vou fazer agora, pessoal? Eu vou lá embaixo, lá no escritório, vou buscar o iBeacon e vou trazer ele para cá para simular como se eu tivesse então, chegado no evento. Veja que eu já fiz o cadastro antes, né? Eu já fiz o cadastro antes, agora eu vou ir para o evento. Então, eu vou lá buscar o iBeacon e já retorno aqui. Beleza, pessoal? Já cheguei de volta aqui e olha só o que aconteceu aqui. Foi estar no evento. Mas que beleza, hein, pessoal? Então, ele já mudou aqui para foi estar no evento. Porém, percebo que aqui, esse foi no evento... Opa, está dizendo que foi, mas não está mais. Na verdade eu estou com ele aqui ainda na minha frente. Ó, voltou aqui. Ó. Acho que ele deu algum tiltzinho aqui. Deixa eu botar ele aqui. Beleza, tinha botado atrás no notebook. Pode ser que ele tinha perdido o sinal, enfim. Então, ele foi estar no evento, né? E agora, como que nós vamos fazer para que ele mude isso aqui, ó? Tá vendo? Esse foi aqui, que esse aqui é SQLite, né? Isso aqui ele vai ter que mudar para S, certo? E estar na palestra, sim, também vai ter que mudar aqui para S, ok? Então, como que a gente vai implementar isso? Simplesmente, pessoal, a gente vai mandar ler esse camarada aqui, ó. Se eu tô no evento, né? E aqui tiver um N, opa, vou ter que mudar isso aqui para S. Certo? Se eu estou no evento e está na palestra N, eu vou ter que mudar para S. Simplesmente isso. Então, é tudo questão de lógica, tá, pessoal? Não tem nada além de questão de lógica. Então, veja que nós temos aqui alterar status do servidor. Estão vendo aqui? Veja que nesse alterar status do servidor aqui, nós temos aqui simplesmente esse camarada aqui. Estão vendo aqui? Simplesmente nós estamos mandando atualizar esses dados aqui, conforme o que é passado por parâmetro. Aqui, nós podemos simplesmente acrescentar mais um, vejo que nesse, então, nesse status aqui dele, né, aqui do alter status servidor, a gente pode acrescentar mais um, ou a gente poderia criar um outro componente aqui para a gente estar implementando isso, tá ok? Eu preciso sair agora. Vou voltar mais tarde e aí a gente volta para continuar aqui essa implementação do controle de eventos para vocês, tá ok? Talvez, até estava pensando, quem sabe, até eu já vou implementar uns códigos offline mesmo, que é para não ficar muito chato para vocês, porque agora entrou numa parte um pouquinho mais delicada. Talvez seja mais fácil até mesmo para vocês eu implementar o código, certo? Deixar ele pronto e depois explicar para vocês. Então, para não ter que ficar fazendo esses 50 videoaula passo a passo, né? De repente, eu vou verificar o que vai ser melhor ainda, se é mais interessante eu continuar fazendo agora essas videoaulas do jeito que eu estou fazendo, ou simplesmente eu pegar e implementar um código e depois explicar linha a linha para vocês, tá ok? Eu estarei fazendo... Depois a gente continua. Um abraço e tchau!